etapa, né? Abrir o etapa interna. Etapa interna, né? No TDT. E dia 20, dia 19, dia 20, estaremos em Angra. Ah, é. Angra já é a primeira etapa estadual. Exatamente. Então, que comecem os trabalhos. Que comecem os trabalhos e que vençam o melhor. Não? Hoje temos a primeira etapa interna, o Nicodemo vinha passar por aqui, deu a volta para não aparecer aí. A primeira etapa interna na Vila Militar de TDT. Eu gosto de ver esse monte de gente. E clube ao ar livre é isso, são competições com pista, cenário e um monte de gente. Então é uma hora boa da gente confraternizar, ver gente, todo mundo alegre, contente, competindo por aí, e daqui a pouco a gente vai mostrar a precisão. Essa pista de hoje, a gente vai explicar, vai falar como que é cada pista, e os senhores vão ter 5 minutos para as duas pistas. Pista 1. O atirador está pronto, à espera! Pista 2. Tá pronto? Pronto. Mais uma mesa? É. Espera. Vai, vai, vai. Vai.